Olá pessoal, boa tarde, né? Seja bem-vindo aí mais um plantão do blog do Joe. Esse domingão hoje, dia 20 de dezembro, né? Situação complicada no cemitério municipal de São Pedro do Ivaí. Vandalismo aí tocando terror no cemitério municipal de São Pedro do Ivaí. Já várias vezes, né? Até alguns dias atrás, a nossa equipe do blog do Joe postou uma matéria aí, desabafo de uma família, né? Que veio aqui fazer uma visita no seu ente querido, no cemitério municipal, e chegou ali, estava tudo revirado, tudo quebrado, o túmulo. E hoje estamos aqui, vamos mostrar para vocês, hoje mais uma família aí foi vítima dessa situação em São Pedro do Ivaí. E peço a vocês aí que compartilhem essa live. E o Joe vai mostrar para vocês ao vivo agora. Vamos entrar ali no interior do cemitério municipal para mostrar ali a audácia, o desrespeito que esses meliantes, esses vagabundos, né? Fazendo isso aí num lugar de descanso aqui de muitas pessoas. Vamos lá, vamos comigo, vamos mostrar para vocês essa situação. O que acontece em São Pedro do Ivaí? Situação complicada, igual o Joe fala, né? Infelizmente, mas é isso que acontece, né, gente? O vandalismo está em todo lugar. Vamos entrar aqui no cemitério municipal. O Joe está de boné hoje, mas vamos lá mostrar, né? Essa situação que vem acontecendo na cidade de São Pedro do Ivaí. Vamos localizar ali um túmulo que passaram pra gente. A gente está mostrando pra vocês. Complicado, né? Muito complicada a situação, né? E vocês aí que souber ou ver, denuncie. Ligue aí no 190. Vamos botar esses vagabundos atrás da cadeia, né? Para punir, né? De alguma forma, né? Essa situação. Vamos localizar aqui. Vários túmulos, né? Vamos entrar aqui pra gente. Tempo fechado em São Pedro do Ivaí, região de São João do Ivaí, está chovendo bastante. Achemos um túmulo aqui, pessoal destruindo. Eu vou inverter a câmera aqui para mostrar para vocês essa situação, ó. Vidro quebrado, totalmente destruído, gente, ó. Um desrespeito muito grande. Ó, a situação que está acontecendo aqui na cidade de São Pedro do Ivaí. Levaram aí tudo. Os enfeites, decoração, os vasos. E roubando ali até a toalha ali de mesa que estava no altar. Onde a gente vai parar, gente? Uma situação dessa. Hã? Muitos túmulos dessa mesma situação, ó. Isso aqui, a família procurou a gente não vai divulgar qual é a família, mas aconteceu essas últimas horas no cemitério municipal de São Pedro do Ivaí. Vamos inverter a câmera aqui pra gente mostrar pra vocês. Mais ainda, né? Aqui outro túmulo também. Outro túmulo também aqui. Que esses meliantes aqui tocou o terror. Vocês vê tudo destruído, né? Um desrespeito total com essas famílias, né? Que é sepultado seus entes queridos, São Pedro do Ivaí. Meu Deus do céu, gente. Onde vai parar isso?
Se alguém está vendo essa live aí, a família também passou por isso, deixe nos comentários. E a gente tem que buscar, né? Buscar uma forma aí da polícia tá colocando a mão aí nesses vagabundos, né? Que fica fazendo isso aqui no cemitério municipal de São Pedro e Ivaí. Muito triste a situação, mas tem que dar um jeito nisso, né, gente? Isso aí é só você que vê alguma situação, você aí pode fazer uma denúncia aí direto no 190, acionando aí as autoridades competentes para estar prendendo esses miliantes, né? É complicado. A gente vai finalizar essa live aqui direto do cemitério municipal de São Pedro e Ivaí neste domingão, aproximadamente agora 15 horas, né? E a gente trazendo ao vivo para vocês essa situação que acontece na cidade de São Pedro e Ivaí. Gente, obrigado a todos vocês que estão com a gente aí. Compartilhe e deixa seus comentários aí embaixo aí. E alguém souber, alguém viu, não precisa ficar com medo. Faça sua denúncia para colocar atrás das grades esses vagabundos que faz isso aí no cemitério em São Pedro e Ivaí. Gente, obrigado a todos vocês. Tenham uma ótima tarde, um ótimo domingo. E mais em breve aí, mais live plantão do blog do Joe, direto de São Pedro e Ivaí. Quem fala com vocês é Lindner Franco. Lembrando vocês, segue a gente aí, vai estar na descrição também no Instagram desta live e nossas outras redes sociais para você acompanhar. Boa tarde a todos e tenham um ótimo domingo.